Opa, e aí, pessoal, tudo bem? Primeira coisa, muito obrigado pelos 43 inscritos. E bom, eu tô aqui na cozinha com meu amigo, o Cosmo. Oi, Vem aqui, vem pra cá, menino. eu virei otaku, tô muito tímido. Bom, a gente veio aqui Eu pra virei otaku, tô muito cozinhar. tímido. E a gente veio aqui pra tentar cozinhar coisas, sem que o Cosmo exploda Acho que a eu vou ter que pegar a cozinha de cadeirinha. novo. Eu vou ter que pegar a cadeirinha. Cosmo, começa ali Confessinho. lavando a louça que eu vou ir preparando as coisas. Eu ia fazer uma pizza. Só que, Vai lavar a louça. né? Você vem? Não, Ai, meu Deus. sou tão baixo que eu tenho que usar a escada. Meu dedo do céu. Bom, Um, aqui. Cosmo, eu vou dois, tacar o queijo ali e tu corta, viu? Vai três, lá cortar o queijo. quatro. Calma, caiu no chão. É só passar na água que limpa. Aproveita e Mas, corta o mas vai salame. estar. Eu não peguei fake, eu realmente acertei, mano. Eu virava que eu ia errar. Uh-uh. Por que o queijo caiu em pé? Não sei. Ok, agora joga aí pra mim. Pronto, tá aqui, ó. Ice Food. Meu Deus! Eu errei. Vai, taca aí agora o salame. Oh. Ok, Vamos abrir isso aqui. Taca. Vamos tentar não queimar a pizza. Ou seja, a Cosmo fica de olho na pizza. Cosmo vai queimar! Cosmo! Cosmo! Meu Deus! Cosmo, quase que tu queima a pizza! Teu doido! Presta atenção! Tu queimou a carne! Agora tu vai comer! Não pode desperdiçar a comida. Não pode desperdiçar a comida. Não pode desperdiçar a comida. Engole isso. Eu não quero jogar o lixo. Cosmo, tu queimou a carne, meu Deus. Eu vou tentar de novo. Ok, já fizemos uma pizza. Deixa a pizza aqui. Vai fazer hambúrguer. Ovo. Vai fazer ovo. Tá aqui ovo. Não, Deixa eu pegar um prato aí pro bagulho. será que pela primeira vez não vou queimar? Eba! Cosmo! Cosmo! Tá aqui o prato! Epa, Cosmo, tá aqui um prato! Oh, não queimei. Cosmo, o ovo! Não queimei. O ovo, meu Deus. Ok, fizemos Aí, ó, outro viu? prato. Pelo menos Agora, queimei. bora tentar fazer um bolo. Cosmo, me traz farinha, chocolate cortado e só isso. Só isso? Yeah. Pegue. Joga aí, joga aí. Assim não, pô. Pô, Aí. tá melhorando tua mira, hein? Cisca. Ok, agora traz farinha. Só dá um pouquinho. Isso. Bom. Coloca ali Já agora. pode comer? Não, tá doido. Também. Vai comer ovo cru sem misturar com farinha e chocolate? Vai, Dessa vez eu não tchau. vou errar. Cosmo, fica de olho no bolo. Cosmo, bolo. Cosmo, bolo. Cosmo, bolo. O bolo, Eu não Cosmo. deixarei um primo meu morrer. E ainda de chocolate. E vai lavar a louça. Vai lavar a louça, Cosmo.
que você tá reclamando? Ok. Beleza. Ué, cadê o pão? Tu matou tá o debaixo pão. do meu nariz. Como que o pão tava debaixo do teu nariz, Cosmo? É modo de dizer. Deixa que eu corto. Lava o Você queijo. tem a lixeira. Ah, não. Agora precisa do quê? Bacon? Alface? Alface. Joga aí, joga aí, joga aí. Bom. E tomate. Tomate, ok. Não! Quase que não deixou o bagulho cair no lixo. Ok, tomate cortado. Pronto! Tá, o que a gente faz agora, Augusto? Não sei. Tá me olhando, mano? Perdeu alguma coisa? Por que você faz isso? Não sei. Tu queimou o bagulho, seu idiota! Seu idiota! Seu idiota! Cosmo, coloca essa carne aqui pra fritar. Vou jogar ali, ó. Coloca essa carne aqui pra fritar. Não queima a carne. Mas é muita coisa pra mim. Frita lá a Eu carne. sou ainda novo isso. A sopa! A sopa, a carne, a sopa! Dá tempo, dá tempo. Pega aqui, ok. Não dá, não dá, não dá! Esse é o primeiro teste pra você, Cosmo. Não falha. Traz o prato aí pra mim, por favor. O prato que você colocou a carne. Vai cortar ali o tomate e o alface. Coloca essa batata aqui, ó. Coloca a batata lá Pega isso aí. Pega aí o alface. E coloca tudo no prato. É muita cor! Uh! Tomate! Pronto, corta tudo e Porra de coloca. fruta é essa? Isso não é fruta, isso é batata. Coloca a batata. Eu acho que eu tô doidão. Cosmo, coloca a batata. Cosmo, coloca a batata. Põe a batata. Cosmo, coloca a batata. Eu tô confuso. Eu tô confuso. Cosmo, coloca a batata. Coloca a batata. Oi. Agora Eu tô confuso. vai lavar a louça e eu vou te tacar uma cebola. Pô, se eu sou boba, louça. Vai lá lavar a Se eu louça. morrer na louça. Vai lá lavar a louça. Isso é um time barber. Não vai fazer nada. Vai lavar outra louça. Vai cá. Ok, agora vamos fazer batata frita. Eu vou tacar ali a batata e você corta a batata. Tá, mas se eu não quiser cortar a batata. Você tem que cortar, nós vai ter que servir os clientes. Tem que deixar já tudo pronto pra servir os clientes. Era pra vir com casca? Não. É, acho que esqueci. Meu Deus. Ok, agora leva as batatas lá pro balcão que eu vou fazer cebola. Leva a batata. Não é pra comer a batata. Eu tô comendo! Não,
vai pra comer É batata. porque o meu coleguinha tá brigando aqui. O que tu tá fazendo, Cosmo? Nada. Ok, já fizemos uma pá de comida. Agora falta mais uma. Olha. Falta a melhor comida de todas. Corta o queijo, Cosmo. Hoje. Vai cortar o queijo. Poderia por... Você poderia, gentilmente, por obséquio da sua pessoa, cortar esse queijo para eu poder fazer um nomeado chamado misto quente? Não. Brincadeira, eu posso. Obrigado. Como é que corta? Tá voando o queijo. Esse queijo aí você pode comer. Eu não quero. Coma Eu não queijo. sou obrigado. Coma queijo. Eu não quero. Coma queijo. Eu não quero. Ai. Eu acho que... Teve derrame. Não. Sprout. Sim. Tá repreendido, quebrou o pescoço. Para com isso. Aí depois fica falando, ai, meu pescoço, não sabe por quê. Ai, meu pescoço. Meu Deus. Fala dia você legal em inglês. Por quê? Só fala. Ih, ia dar banho. É legal. Eu vou pegar tua cabeça pra dar de presente pros clientes. Não, faz Vou aproveitar que eu vou com um bole. É minha cabecinha. Ó, como é minha cabecinha. Eu acho que eu sou nordestino, tá pesado. Vagabundo. Você que pode comer. Não, não é pra gente, Cosmo. Não é pra gente, Cosmo. É pros clientes. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Cala a boca! O vídeo vai ficando por aqui. Cala a boca! O vídeo vai... Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Tamo aí, fiquem aí. Com esse ser aí gritando, esse ser bolístico gritando. Eu vou te cozinhar. Então, é isso, gente. Aproveita o vídeo, deixa seu like. Tchau!